Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Ronaldo, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Gente, tô de volta, aos poucos estou gravando vídeos novos para vocês. Dei um sumiço, realmente precisei de um tempo, muitas coisas aconteceram. Vocês viram no vídeo anterior, eu acabei fazendo uma viagem, precisava realmente dar um tempo aqui do sítio. E foi maravilhosa a viagem, só que eu cheguei aqui e realmente fiquei muito triste. Eu nem sei como eu falo isso para vocês, porque a gente que mora na roça, assim, quem nunca teve experiência, a gente está começando na roça, eu tenho praticamente um ano agora morando aqui, e o que a gente quer é sempre que as coisas aconteçam da melhor forma possível, perfeitamente, mas eu cheguei e realmente tive uma decepção enorme, tá bom? Eu vou mostrar para vocês o que aconteceu. Tá, mas antes eu queria pedir para você se inscrever no canal, né? Porque já estamos aí praticamente com 39 mil inscritos, em breve 40 mil. Mais uma vez, obrigado por estarem aqui comigo, pela paciência que vocês têm aqui com o Ronaldo. Quero agradecer a Deus pela vida de cada um de vocês e dizer que eu amo vocês e estou de volta. Muita coisa legal vai acontecer aqui no canal a partir de agora, aliás, em todos os meus canais, né, gente? Porque agora eu tô com 4 canais e conto com o apoio de vocês. Vou deixar o link de todos os canais aí de baixo para que vocês possam se inscrever realmente e vamos juntos começar nessa nova etapa aqui do canal e que esse ano agora de 2024, que já tá próximo, né, gente, seja o melhor ano de nossas vidas. Gente, para começar, quero dizer que tá todo mundo bem. O Thor tá bem, a Bonitinha tá bem, né, que é a Jandira, os gatinhos estão bem, daqui a pouquinho eu mostro eles para vocês, tá bom? E uma das coisas que tá me deixando, sabe, é o calor, gente. Vocês não têm ideia do calor que tá fazendo aqui no norte de Minas, que às vezes me deixa desanimado, viu? Não dei vontade nem sair de dentro do quarto do ar-condicionado, porque às vezes até sentado a gente tá suando, tá? E esse é um dos motivos realmente que eu fiquei chocado com o que eu encontrei aqui quando eu cheguei dessa viagem de ontem para hoje. Eu vou mostrar para vocês o que o calor pode fazer, o que o sol, né, de 40 graus pode fazer, mesmo com muita água, mesmo na água aqui a gente tem em abundância. Eu tenho a caixa aqui que está sempre cheia, né? Tenho também o meu poço, né, que está aí todo dia jorrando muita água, mas nem assim a gente consegue ter as nossas plantas sempre verdinhas. E o que aconteceu? Olha isso. Bem, gente, vocês estão percebendo, tá tudo seco, tá vendo? Ano passado, nessa época, isso aqui já tava tudo verdinho. Tem alguns matos que cresceram. E, aliás, semana retrasada, deu uma chuvinha. Com meia hora que tinha terminado a chuva, sabe o que aconteceu? Já tava tudo seco. Olha só, gente. A minha tristeza foi chegar e encontrar minha muda de abacate seca. Aí não tem como recuperar, eu vou ter que plantar outra, tá? É realmente uma tristeza. E não é só isso aí não, tá? Várias mudas secaram. Foi falta de água, Ronaldo? Não. Estavam aguando todos os dias. Mas infelizmente, o sol é mais poderoso do que a água, eu acredito. Aqui outra muda de abacate que eu acredito que eu não vou conseguir recuperar também. Gente, olha aí de ontem para hoje a quantidade de manga que caiu aqui. Só que cai, a gente tem que pegar rapidamente ou tirar ela no pé, porque senão os pássaros vêm e comem tudo. Vou dar até uma limpeza aqui daqui a pouco. Vou mostrar para vocês aqui também as outras mudas, né? Infelizmente, foram várias mudas. Aqui também tinha uma muda de abacate que estava bem bonita, bem verde. Aí, ó. Tá totalmente seca. Aqui desse lado também, vocês se lembram? Eu tinha plantado 15 mudas de coco. Estão aí, tá vendo? A maioria estão bonitas, estão crescendo, tá? Mas teve também, infelizmente, mesmo com água. Aí, ó, olha como ficou essa. Essa aqui não tem como recuperar. Essa aqui também eu tô aí lutando para que ela se recupere. Essa aqui também, eu não sei o que vai acontecer. Eu acredito que elas vão se recuperar, né? Porque a maior parte ainda tá verde. Mas vocês podem dar uma olhada. Estão todas com sintomas realmente de
secura, né? As folhas secaram. E aqui tem água todo dia para elas, né, gente? Eu fiquei muito triste, realmente. Aqui eu tenho... A maioria das mudas estão aí, tá vendo? Estão verdes, estão bonitas, estão saudáveis. Mas tem essa muda aqui também, que eu vou mostrar para vocês. Olha a situação dela. Perdeu as folhas todas. Tá verde ainda, mas eu não sei se vai se recuperar. Bem, não é só isso, né, gente? Vocês sabem que eu tava com dois patos aqui. Infelizmente, um dos patos foi atacado esses dias. E a gente só encontrou realmente penas e osso do pato. Eu não sei se foi algum animal, um lobo, enfim. Ou se foi até cachorro, né? Ou até os cachorros daqui, ou dos vizinhos. Eu não sei realmente o que aconteceu, o que matou o pato, né? A pata, né, gente? Que tava até botando, né? Eu tava todo animado na expectativa de ter patinhos, né, aqui pelo sítio, né? Vai ficar brincando lá atrás na lagoa, mas infelizmente aconteceu isso. Enfim, eu só fiquei fora de casa praticamente 8 dias, 9 dias, aliás. E esses 9 dias, infelizmente, perdi várias mudas. Aí, sem falar nos pés de ninho também, que eu tinha plantado perto da cerca, todos secaram, só ficou 2 ou 3. Eu tinha plantado 10 em cada lado. Eu tive que replantar mudas novas, enfim. Eu cheguei tem poucos dias e estou organizando realmente para que as coisas voltem como estavam antes, né, da nossa viagem. Mas enfim, gente, a água ela foi aguada, sempre aí colocando água nas plantas, mas o calor nessas últimas 2, 3 semanas tem sido intensos aqui no norte de Minas. Ano passado eu já estava aqui e tava chovendo. Essa época agora tava tudo molhado, tudo verdinho, mas esse ano realmente parece que a chuva decidiu que não quer saber do norte de Minas. Mas vamos estar aí pedindo a Deus para que essa chuva venha logo. Mas como eu disse para vocês, já era para estar chovendo desde o mês de novembro e nada de chuva realmente. Eu vou mostrar para vocês até a minha grama. Aqui, ó. Olha isso. Olha que tristeza. É falta de água? Não, tá vendo? Tem água aí, tá vendo? Todos os dias, de manhã, à tarde, a gente tá aí aguando, mas o calor é intenso. Chove, com meia hora já tá tudo seco. Então é isso, pessoal. Só queria dizer pra vocês que eu tô de volta, tá bom? Vídeo em todos os meus canais, vou deixar os links aí de baixo. Gratidão a todos vocês, obrigado pela paciência que vocês têm aqui com o Ronaldo. Ei, bonitinha, vem cá, meu amor, vem cá falar oi pro pessoal, né? Gente, essa aqui é a Jandira, eu chamo ela de bonitinha. Vem aqui, rapaz, vem aqui. Eita, Lili. Essa cachorra, ela apareceu aqui há uns 3 meses atrás. Foi tratada muito bem, né? E nunca mais quis sair, tá? Aqui todo dia, e a vida dela é querer pular em mim, gente. Olha aí. Não é pular em mim agora, não. Então é isso, gente. Um abraço, então. Fiquem com Deus. E a gente se vê amanhã no próximo vídeo. Tchau, tchau.